Vai. Sem olhar por cima. Vai. Calma aí que você sumiu do mapa. Poxa, vai bater na parede? Vai. Sei não. Eu tô te seguindo. Não é aqui? Não é aqui. E agora? Você, eu sei que aqui tá lagado. Ai, vai molhar meu pé. Vamos, tá lagado. Tá lagado. Tá lagado. Tá lagado. Tá lagado. Tá lagado. Com o pé fazendo choque-choque agora. Tá lá. Chegamos! Faz uma pose aqui. Pronto. No pêndulo aqui do relógio, deixa eu ver, peraí. Manda um oi aí, Ana Ju! Ana Ju virou um pêndulo. Vamos ver se é bom. Ana Juju? Oi. Aí está. O pratinho chegou. Parmegiana, filé mignon, com arroz e batata chips. Olha só que beleza. Bar do Alemão, aprovado. Saí com o bucho cheio. Ninguém mais aqui aguenta comer. Você quer comer mais, Ana Ju? Você, amor? Eu quero. Você quer nada?